resultado do meu cabelo só seco com o secador, tá? Eu sequei, fui com a escova, assim, fui escovando e fui secando com o secador. E agora eu vou fazer uma chapinha nele, mas ele tá perfeito. Se eu fosse ficar em casa, eu ia ficar com ele assim mesmo, mas eu quero dar uma saidinha, então vou passar uma chapinha nele. Eu adorei o resultado, só shampoo e condicionador, ó, e ele ficou perfeito, eu adorei, tá? E depois eu venho aqui e mostro pra vocês, então, o resultado com a chapinha. Mas assim, eu já estou amando o cabelo. Ele ficou muito, muito alinhado. Muito mais alinhado do que eu achei que ia ficar. Aqui embaixo ele tá bem onduladinho, né? O meu cabelo, ele é ondulado, ele é cheio. E como eu tô sem progressiva, então ficou bem ondulado. Mas olha só, tá perfeito, tá? Eu vou fazer uma chapinha e já mostro o resultado pra vocês. Bom, gurias, aqui tá o meu cabelo, então eu passei a prancha umas duas vezes em cada mechinha, tá? E eu não passei desde a raiz, eu passei da metade pra baixo, porque a raiz já tava bem baixinha. E o que eu tenho pra falar destes produtos? Eu amei esses produtos, eu adoro essa linha. Quem me segue já viu eu falar da linha que é progressiva, para cabelo progressivo. No momento, meu cabelo está sem progressiva, mas eu continuo usando a linha, tá? E aí, quando foi lançado esse Liso Supremo, eu quis muito comprar para ver como que o meu cabelo ia se sair, tá? Depois que eu sequei o meu cabelo, eu dei uma amarradinha nele, como eu sempre faço. Eu pego uma colinha de cabelo. Uma colinha, uma xuxinha, como vocês preferirem. E eu pego ele, tá? E faço isso aqui, gurias, ó. Eu dou uma enroladinha, ó. Uma enrolada aqui. E boto essa xuxinha no cabelo. E eu fiquei com ele assim por muitas horas. Vou dizer pra vocês que eu fiquei por umas 4 horas com o cabelo assim, tá? Eu fui largar só à noite. Eu não consegui fazer a prancha no mesmo dia. Eu fui largar só à noite. E impressionantemente, ele não marcou o meu cabelo. Não ficou marcado. Não ficou parecendo que ele estava amarrado. Então, isso também me deixou bastante surpresa, tá? Vou botar aqui essa tiarinha pra não cair no meu cabelo, porque ele ficou muito maleável. Ele ficou muito gostoso ao toque. Ele ficou muito alinhado, ele não ficou pesado, ele ficou leve, tá? Ele ficou muito leve. Eu vou deixar uma foto pra vocês, que eu fui pegar as meninas hoje, e aí eu pedi pra elas tirar uma foto do meu cabelo no sol, que coisa linda. Agora tá nublado, não vai refletir muita luz, mas ele tá muito, muito gostoso. Ele tirou toda aquela minha ondulação aqui embaixo, como eu não tô sem progressiva, ó. Ele tirou tudo. Eu secando com o secador, com a escova, ele foi tirando toda aquela ondulação que tinha aqui e ele ficou maravilhoso, tá? Então, assim, ele tá aqui na campanha 15, tá? Tá aqui na campanha 15. Eu comprei o shampoo e o condicionador e tem o leave-in, tá? E tem o fluidinho para as pontas. Eu ia comprar, mas aí eu me apertei um pouquinho e eu disse, não, vou testar o shampoo e o condicionador. Quando eu lavei, eu pensei em colocar uma máscara, uma dessas máscaras que tem aquela reconstrução 7, que é pretinha, mas eu disse, não, eu vou lavar só com shampoo e condicionador, e foi o que eu fiz. O meu cabelo, olhando para essa modelo aqui, eu posso dizer que o meu cabelo ficou igual dela, igualzinho, liso, alinhado, sem frizz. O cheirinho é o cheirinho característico dos shampoos, tá? E aqui no ciclo 15, o kit de shampoo e condicionador são R$24,99. Eles estão em promoção, tá? Eu quero comprar o leave-in e quero comprar o finalizador. Eu achei legal também vir o shampoo grandão e o condicionador pequenininho, porque a gente não usa muito condicionador, né, gurias? Tá? E vamos lá. Protege os fios contra a umidade, prolongando o efeito liso. Ah, é isso que diz deste produto. Não diz mais nada, gurias. Mais nada mesmo. Não diz se é liberado. Aqui diz que tem uma tecnologia Lotus Shield. Eu acho que é assim que se diz, tá? Prolonga o efeito liso e combate o frizz. E foi exatamente o que ele fez no meu cabelo, tá? Ele deixou alinhado, ele deixou liso e deixou totalmente sem frizz. Então, assim, pra mim, eu
Me apaixonei e eu vou comprar mais agora que tá em promoção, tá? E shampoo, e vou comprar também o leave-in e vou comprar o fluidinho. Então, essa é a minha opinião, tá super aprovado. Eu acho que vale muito, muito a pena esses produtos shampoo da Avon. Acho que a Avon, ela é pioneira em produtos para cabelo, produtos para pele, né? Ela tá tentando acertar na base, que logo vou fazer resenha para vocês. Eu já tô usando há muito tempo, acho que faz uma semana que eu tô usando essa base para vir falar para vocês, porque ela me surpreendeu tanto que eu tive que colocar ela várias vezes para saber se aquilo mesmo estava acontecendo. Porque aqui tá muito frio, então eu queria usá-la no calor. Eu não tive a oportunidade de usar essa base no calor. Mas acalmem-se que logo eu vou trazer pra vocês, tá? Então, continuando a falar do shampoo e do condicionador dessa linha Liso Supremo, pra mim tá muito, muito aprovado. Vocês viram no takezinho aí que eu fiz umas caras e bocas, assim, que eu fui passando e fui vendo, assim, o resultado no cabelo. Então, assim, ó. Quem gosta dos shampoos da Avon e tem o cabelo liso, se joga neste novo lançamento deles que tá de arrasar, gurias. Eu sou muito suspeita para falar de shampoo da Avon, eu adoro, tá? Então, se gostarem desse vídeo, não se esqueçam do meu like, inscrevam-se no canal e até o próximo vídeo.